aparece por ativar o modo edição. De seguida, adicione uma atividade ou recurso. Clique em conteúdo interativo e em adicionar. Neste vídeo vamos aprender a trabalhar com uma ferramenta que se chama Documentation Tool. Vamos então colocar ali no campo de pesquisa Documentation Tool, já aqui está. E que ferramenta é esta? Documentation Tool é uma atividade que pode ser feita individualmente ou em grupo, estou aqui já a mostrar aqui um exemplo, que já vou explicar, e que permite a realização de tarefas de forma faseada, com a possibilidade do aluno fazer uma autoavaliação e também de submeter fecheiros. Como é uma atividade um pouco mais complexa, optamos por mostrar o resultado final e depois vamos tentar mostrar como é que se faz. Em termos de resultado final, nós podemos usar esta atividade para diferentes fins. Nós utilizamos aqui um exemplo que tem a ver com uma experiência. Imaginem que vocês estão em um laboratório e querem que os vossos alunos façam uma experiência e que acompanhem essa experiência e que relatem essa experiência. Então, portanto, é distribuída em sala de aula, por exemplo, a experiência, e a partir daí os alunos têm que se organizar em grupo, colocar o título da experiência, o nome dos elementos que compõem o grupo. Avançamos na página, depois temos uma segunda página onde os alunos vão descrever os passos que observaram. De seguida, identifico os principais resultados ou fenómenos. Depois, pedimos também ao aluno para avaliar em que medida os resultados foram atingidos. Portanto, o primeiro resultado, se for atingido com sucesso, devo clicar aqui. Se não foi, clico ali ou então posso dizer mesmo que não consegui alcançá-lo. Okay? Por fim, tenho a possibilidade de, após concluir o meu relatório, submeter o documento e exportá-lo. Eu posso clicar em exportar. Portanto, e a partir do momento que clico em exportar, portanto, o que acontece é que ele vai ficar num documento, num Word, e eu posso pegar nesse documento e posso submeter, por exemplo, através de um fórum, uma plataforma, ou numa submissão de trabalho. E posso também clicar em submeter. Quando eu clico em submeter, se o professor for à pauta de notas do módulo, vai ver o trabalho que o aluno colocou. Portanto, fica na pauta, está bem? Posso também, como eu vos disse, exportar e o que isto faz um download de um documento e esse documento também pode ser entregue pela plataforma. Vamos então ver como é que este exercício foi feito. Vamos ver aqui alguns passos. Portanto, esta é a ferramenta Documentation Tool e, como eu vos disse, isto tem um conjunto de páginas. Todas estas páginas são campos editáveis, ou seja, posso dar nomes. Neste caso, eu escrevi experiência, mas eu podia dar, por exemplo, imaginem que eu queria um pré-projeto. Portanto, depende aqui um bocadinho da natureza. Tudo isto é editável e dentro de cada uma das páginas, vocês reparem que tem aqui o Standard Page, o Goal Page, que é a página dos objetivos, o Assessment Page, que é quando nós queremos fazer uma autoavaliação, e no final a última página, que é o Document Export Page. Se eu escolher uma Standard Page, dentro desta página eu tenho vários elementos. Eu posso querer colocar uma imagem, posso colocar, por exemplo, como é o caso desta, um pequeno campo onde o aluno vai escrever um determinado texto, posso colocar um texto simples, vai depender daquilo que eu quero fazer. Okay? Vamos aqui à segunda página. Mais uma vez, a segunda página, cujo objetivo era ele descrever os passos que observou, o que é que eu adicionei? Acabei por adicionar uma página com o objetivo do aluno escrever qualquer coisa. Portanto, então, usei um Text Input Field Editor Element. Depois, a terceira. A terceira página, escolhi aqui, em vez do Standard Page, escolhi o Goals Page. E no Goals Page, portanto, tenho aqui como título, coloquei resultados. Na descrição, coloquei identifico os principais resultados ou fenómenos. E depois, fui preenchendo todos estes campos que são editáveis. Texto, link, definição de objetivo. Em vez de objetivo, eu coloquei resultados. Rótulo para um objetivo definido pelo utilizador, também coloquei este texto. Aqui, portanto, o campo onde o utilizador vai escrever, escrevi, escreva aqui. E tudo isto dá para ser especificado, ok? Depois, no 4, era a tal autoavaliação. Portanto, e aqui, portanto, escrevi a avaliação e imediatamente tive que colocar as várias hipóteses. Avaliei em que medida os resultados foram atingidos e eu coloquei o não, talvez e sim, mas vocês podem colocar muito pouco, portanto, podem colocar a escala que considerarem pertinente, ok?
E por fim, temos a submissão, que é o Document Export Page, ou seja, dar a possibilidade ao nosso estudante de, após concluir o seu relatório, submeter o documento e exportar. Mais uma vez, defini o nome dos botões, ok? Tudo isto pode ser definido, ok? E basicamente aqui o que o utilizador vai fazer é não só submeter o trabalho pela plataforma ou usar esta tipologia de página, mas também ter a possibilidade de fazer o download da página. Todos estes campos são editáveis e dão também para alterar a nível da ordem, ok? Vocês podem alterar a ordem, basta clicar aqui e mover o item para cima ou para baixo, ok?